Que a graça do Senhor Jesus seja com cada um de vocês, queridos irmãos e irmãs. Que Deus os abençoe onde quer que vocês estejam. É sempre para mim uma grande satisfação e alegria poder compartilhar porção daquilo que Deus tem nos revelado e dado por meio da sua palavra. Espero que você tenha iniciado bem este novo ano de 2023. E eu gostaria, neste nosso devocional de hoje, de estar lendo com você um texto que se encontra no Evangelho de Marcos, no capítulo 10, versículo 42 ao 45, que diz assim: Mas Jesus, chamando-os para junto de si, está aqui fazendo uma referência aos discípulos, disse-lhes: Sabeis que os que são considerados governadores dos povos têm-nos sob seu domínio, e sobre eles os seus maiorais exercem autoridade. Jesus está falando do Império Romano, que governava toda a Samaria no primeiro século. Versículo 43: Mas entre vós não é assim. Pelo contrário, quem quiser tornar-se grande entre vós, será este o que vos sirva. E quem quiser ser o primeiro entre vós, será servo de todos. Pois o próprio Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Esse texto de Marcos, carregado de uma informação, de um conhecimento muito profundo acerca da lei espiritual que impacta os atos do crente, do cristão, a forma de viver, o seu estilo de vida, a sua maneira de se relacionar e de ver aos outros, né? E neste ano, querido, de 2023, nós entendemos pelo Espírito Santo que sem dúvida não será um ano muito fácil, né, para o mundo. Haverá várias situações difíceis para o mundo, né? Para aqueles que estão focados nos problemas, nas guerras, nas crises, com certeza será um ano difícil. Mas eu quero, por meio desse vídeo, motivar você a não estar focado nos problemas que sem dúvida, virão. Sem dúvida, obstáculos virão, desafios virão. Mas eu quero convocar você para estar focado no momento da enfermidade, focado em Jesus, que pode curar. No momento da crise política, das guerras, dos rumores, né? Que possamos estar focados naquele que é o Senhor dos Exércitos, naquele que é o Príncipe da Paz, aquele que pode, sem dúvida, resolver toda a questão política, geopolítica ao redor do mundo. Queridos, nós, como Igreja do Senhor, queremos estar focados, ao invés de estarmos focados nos problemas, nos sacrifícios que devemos passar e viver, queremos estar focados nos dons do Espírito Santo. Queremos estar focados, irmãos, no mover de Deus na Igreja. Queremos estar focados e vivendo a agenda de Deus para este novo ano. A grande maioria de nós, todos os inícios dos anos, fazemos uma lista de metas para o ano. Muitos de nós escrevemos como meta a redução do estresse, comer saudável, né? Praticar esporte, fazer economia financeira, viajar, né? Escrever livros, ler livros, né? Enfim, fazemos dessas metas, em alguns casos, prioritários, né? Alguns casos se tornam prioridades para as nossas vidas. E o que não está mal, pois é parte da agenda de Deus, é parte do propósito de Deus para mim, para a sua vida, o nosso bem-estar, né? O nosso bem-estar é parte do plano de Deus para a sua e para a minha vida. Só que eu e você, como filhos de Deus, irmãos, nós precisamos acrescentar algo mais nessa agenda.
Precisamos acrescentar que neste novo ano nós queremos servir ao Senhor de maneira excelente, melhor que os anos que se passaram. Sem desmerecer nada das coisas que nós já estão escritas em nossa agenda, né, de metas, precisamos ainda acrescentar mais tempo de oração, mais jejum, mais leitura da palavra, mais tempo com o Senhor, né, mais tempo focado em Jesus e de maneira consequente leitura, conhecimento da palavra de Deus. Irmãos, e o mais poderoso de todas as nossas listas que nós fazemos de metas é que tudo aquilo que envolve a nossa vida pessoal está submetido a uma lei espiritual. Provérbios 19, 21 diz assim: muitos propósitos há no coração do homem, mas o desígnio do Senhor permanecerá. Nós fazemos muitos planos, muitos projetos, mas a Bíblia diz que o que prevalece são os planos e projetos que o Senhor pré-estabelece para as nossas vidas. Precisamos estar focados, atentos, irmãos, nas coisas que o Senhor quer nos ensinar, nos instruir. De acordo com o Evangelho de Marcos que nós lemos, a gente pôde ali identificar duas maneiras diferentes de realizar planos em nossas vidas. Nós podemos cumprir planos e projetos à nossa maneira ou à maneira de Deus. O Senhor Jesus expõe duas maneiras diferentes de viver, de administrar o seu reino. Existe a maneira hierárquica, como ele fala lá em Marcos, a maneira romana, mas com a gente não é assim. O texto diz que aquele que quer ser grande deve se submeter, ser o servo de todos, pois o Filho do Homem, aí ele sela, o texto de maneira muito forte para nós como igreja, pois ele, sendo Deus, sendo o Filho do Homem, o Messias, ele veio para servir e não para ser servido. Irmãos, nós precisamos identificar a agenda de Deus, os planos de Deus, que na maioria das vezes caminham completamente contrários aos nossos. Precisamos, como igreja, viver uma vida com propósito e com prioridades. E para isso nós precisamos viver a agenda de Deus. Já há alguns anos que nós escutamos acerca de agendas globais, agendas governamentais, agendas políticas, né? Mas qual é a agenda de Deus? Qual é o nome da agenda de Deus, irmãos? A Bíblia vai chamar a agenda de Deus de Reino de Deus. Essa é a agenda de Deus. E esta agenda está construindo uma grande família de pessoas de diferentes povos, línguas e nações, homens e mulheres lavados, remidos, justificados pelo maravilhoso sangue de Jesus. Aleluia! Nós somos uma grande família, irmãos. E a evangelização, irmãos, a salvação de almas, é ponto de extrema preocupação na agenda de Deus. Em Mateus capítulo 24, 14 está escrito: e será pregado este evangelho do reino por todo o mundo, para testemunho a todas as nações, então virá o fim. Parte do nosso chamado aqui na igreja onde eu pastoreio é evangelização, a pregação do evangelho às diferentes etnias, grupos, nações, culturas. Nós temos isso como meta e precisamos ser rápidos, pois o mundo caminha para um fim. Só que esse fim virá, de acordo com o evangelho que nós lemos, apenas quando todo mundo escutar o evangelho
de salvação. Eu sei que em nossas listas de metas para este ano, ou melhor dizendo, o resultado das metas pré-estabelecidas são bênçãos de Deus. Todos nós queremos bênçãos, queremos mais poder de Deus, queremos mais unção do Espírito Santo. Queridos, mas para viver essa unção do Espírito Santo, precisamos nos preocupar com as coisas que Deus se preocupa. Precisamos fazer atenção sobre as coisas que preocupam a Deus. E quais são as coisas que preocupam a Deus, que Deus se importa? Deus está preocupado com os filhos perdidos, com as ovelhas feridas e afastadas do rebanho. Deus está extremamente preocupado com a salvação de homens e mulheres desta nação. Eu estive há 2 dias atrás em um lugar que eu gosto muito, que é Metten, e estando ali com um irmão querido orando, o irmão não fala alemão, está há poucos dias aqui na Suíça, e ele falando em línguas estranhas, falava constantemente em alemão, o fim vem, o fim vem, o fim vem. Eu entendi pelo Espírito que Deus está preocupado, precisamos pregar essa necessidade de salvação, irmãos. Precisamos viver a agenda de Deus para este tempo, para este ano. Meus queridos, eu e minha esposa estamos decididos a viver os planos de Deus a cada dia. E eu sei que apesar do sacrifício, apesar da dificuldade que é, já valeu a pena todo o esforço dado. Já valeu a pena. E graças, meus irmãos, à inspiração que vem de vocês, nós não nos cansaremos de pregar o evangelho de salvação nesta nação. Eu estou seguindo a agenda de Deus. E você? Saiba, meu irmão, que este é o primeiro passo a ser adotado para que este ano venha a ser um ano de vitória. Seguir a agenda de Deus para a sua vida. Evite as distrações. Um grande amigo meu e pastor decidiu literalmente abandonar o WhatsApp. Ele está mais feliz e livre. E não tenha dúvida, irmãos. O diabo tem usado ferramentas como a internet, as redes sociais, para distrair a igreja, roubando a disciplina, a persistência, o tempo. E eu e você sabemos que o maior segredo para que venhamos ter sucesso em nossa vida de oração, para que venhamos ter sucesso no nosso trabalho, em nossas obrigações, o nome do segredo é foco. Não podemos seguir a agenda de Deus sem estar focado nos planos e desejos de Deus para as nossas vidas. E quantos de nós, irmãos, não estamos sendo distraídos, meus queridos? Muitos de nós, irmãos, quando acordamos pela manhã, a primeira coisa que nós fazemos é agarrar o telefone e olhar as redes sociais, e passamos ali 30, 40, uma hora, e depois nos queixamos de que não há tempo para ler a palavra de Deus. E minha pergunta para mim e para você nesse vídeo é: quais são ou qual é a tua e a minha prioridade? A palavra de Deus diz em Mateus 6,33: buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. É fácil saber quais são as coisas que são prioridades para nossas vidas. Tudo aquilo que toma mais o nosso tempo, o nosso esforço físico e até mesmo o nosso dinheiro, são as coisas que estão tomando o primeiro lugar em nossas vidas. Eu não quero perguntar para você quais são as coisas que têm em primeiro lugar em sua vida, mas como igreja, queremos buscar em primeiro lugar os interesses de Deus, o reino de Deus. Paulo vai dizer aos Romanos 12, versículo 1, e não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente,
para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Precisamos fazer um reset em nossa agenda. Precisamos fazer um reset em nossa mente e viver a agenda de Deus, a vontade de Deus, os planos de Deus para este ano. Precisamos viver a agenda de Deus. Precisamos estar focados, clamando pela manifestação do reino de Deus em qualquer lugar onde nos encontramos. Existe, irmãos, sabemos que existe uma forte distração sobre a igreja, mas ainda, entre os distraídos, há um remanescente. Há homens e mulheres que estão atentos, estão preocupados com o reino de Deus. Eu quero motivar você, por meio deste vídeo, para que este ano você possa empregar a sua vida para as coisas que Deus está preocupado. Permita, meu querido e minha querida, que o Espírito Santo, por meio deste vídeo, venha despertar a sua vida para evangelização, para a pregação do Evangelho. E eu não tenho dúvida, se você decidir viver a agenda de Deus, este ano será o melhor ano da sua história. Eu não estou exagerando, é uma questão bíblica, meus queridos. É uma questão bíblica. Romanos 8:28, sabeis que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Se você ama o Senhor, e se você ama a Deus de verdade, se você foi chamado segundo a sua agenda, o seu propósito, eu não tenho dúvida, este será o melhor ano da sua história. Não tenho dúvida, não tenho dúvida. Permanecemos focados, focados no teu chamado, no teu ministério, na tua família, focados na igreja, focados, meus irmãos, evite em nome de Jesus toda distração maligna, pois estamos vivendo a agenda de Deus e permaneceremos focados, sem distração, sem distração. Eu quero orar por você. Eu quero orar por você, pela sua vida, pelo seu chamado, pela sua casa, para que neste ano você possa viver a agenda de Deus. Por meio de todo o esforço dado, você e eu venhamos a desfrutar do resultado de todo o sacrifício dado. Pois vale a pena seguir a agenda de Deus, por mais dura que venha a ser, por mais contraditória possa ser. Assim como o Senhor Jesus ensinava aos discípulos, não é entre vocês, não será do jeito que o mundo diz que é, não há meritocracia entre vocês, aquele que quer ser maior seja o menor, aquele que quer ser grande seja o servo. Precisamos de uma revelação das leis espirituais, das leis espirituais, para as nossas vidas. Feche os teus olhos, eu quero orar por você, para que o Senhor possa te despertar a sua vida, e que você venha carregar no teu coração a mesma preocupação que Deus tem pelos perdidos, pelas ovelhas feridas, pelos homens e mulheres que ainda necessitam conhecer Jesus. Feche os teus olhos. Pai amado, na qualidade de filhos e filhas de Deus, eu venho neste momento te pedir, Senhor, que possa haver um avivamento no coração da tua filha, do teu filho. Meu Deus, que os teus filhos que estão assistindo este vídeo possam ser impactados pela unção do Espírito Santo, causando sobre eles, meu Deus, uma revolução espiritual, para que eles venham viver, Senhor, os teus propósitos, os teus planos, a tua agenda para a vida deles neste ano de 2023. E eu não tenho dúvida, Senhor, se esse é o desejo do nosso coração, com apoio, com auxílio do Espírito Santo, nós conseguiremos viver a tua agenda e queremos cumprir o teu propósito, para que muitas pessoas cheguem ao conhecimento do Evangelho e que venham ser salvas, meu Deus, pelo Evangelho de salvação. Meu Deus, este é o fruto, este é o resultado, esta, meu Deus,
é a salvação, Senhor. Nós te pedimos, Santo Espírito, ser com a vida deste irmão e com esta irmã. Capacita-os, dê para eles os métodos, os meios, a forma para que eles possam ser canais de salvação para outras pessoas. Em o nome de Jesus, eu abençoo a família deles, abençoo o esposo, a esposa, os filhos, os netos, e toda a descendência, Senhor, de cada pessoa que está assistindo este vídeo. Em o nome de Jesus, Senhor, nós te pedimos que o poder da tua palavra, o poder do nome de Jesus, possa cobri-los agora, Senhor, assim como um manto em noite de frio. Em o nome de Jesus, reveste-os agora com teu poder, em o nome de Jesus. Amém, amém e amém. Que Deus os abençoe, até o nosso próximo devocional. Fiquem todos com a paz de Cristo, que excede todo entendimento. Graça e paz.